love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Skysterix trazendo mais vídeos. Promo codes, códigos promocionais. É, esse código especial devido aí à entrada do sistema iOS definitivamente no jogo. É, não que eu falo a questão dos telefones celulares, mas sim, eu falo dos Macs, mano. Então agora tá pra jogar pelo Mac também, certo? E temos aí um corte promocional em comemoração a esse marco por parte aí da Moonton Games, né? Com o grande jogo Watch of Realms, né? Então vamos lá, gente. Vamos lá. Vamos aqui, ó. Os códigos promocionais. Vocês sabem que tem que vir aqui, né? E aí vocês vão aqui reivindicar código, certo? Aqui, ó. Logo aqui atrás, ali, ó. Reivindicar código. Bem aqui, ó. Isso aí em configurações, né? Mas antes disso, olha só. Temos ali o código promocional. Devido ao marco aí com relação ao jogo estar na App Store definitivamente, né, para os sistemas Mac, a galera jogar pelo Mac também, né? Então, gente, olha aí, ó. Esse código é válido até 2024. Muito bom, bacana. Né? E aí o que é que acontece, né? Tá vendo ali, WarApex, né, que é o código ali, WarApex. Eu vou colocar esse código aqui agora. Código aqui agora pra gente, né? Vamos lá. Ora. Vou colocar aqui. Ora. Pex. Certinho? E aí a gente reivindica. Aí, reivindicado, beleza? Reivindicado. Aí o que, que a gente faz? A gente vai dar uma olhada lá no que a gente recebeu. Olha aí. É 100 diamantes, né? Não é lá uma grande coisa, assim. 100 diamantes, mas, enfim, né? Tá dando aí 100 diamantes pra nós devido a esse marco, certo? Então tá aqui, ó. Código promocional, WarApex, né? Pra todo mundo, né? Pra vocês aí terem um pouquinho de diamante, certinho? No jogo. Mais um recurso aí, mais um marco por parte do jogo, né? Dos desenvolvedores aí, né? E agora, dá pra eu jogar pelo Mac também. Até porque eu tenho ali minha conta. Minha conta, na verdade, minha conta oficial é a conta que eu tenho no sistema iOS. Naquela que o qual aí eu vou trazer hoje, né? Fazendo aí as convocações, né? Vai ver que eu tiro o lendário hoje, mano. Né? Eu vou fazer. Aqui nessa conta aqui também eu tenho uma certa quantidade de cristais. Né? Tem aqui, olha aí, gente. Tá? Tem uma certa quantidade de cristais, mas o foco meu vai ser principalmente ali nas duas vezes chances, tá? Né? Então esse é o objetivo, certo? Mas enfim, pessoal, obrigado vocês que seguem aqui no meu canal. Procura se inscrever no meu canal se você ainda não me segue, né? Vou estar trazendo mais vídeos aí pra todo mundo. E vejo vocês no próximo vídeo, se possível. Até a próxima. Fui! Order Watcher of Realms for free now.